senhores telespectadores, com certeza que a maioria dos senhores telespectadores que me estão a ouvir já estiveram nesta sala. O nome é Sala dos Infantes, o nome que lhe foi dado no tempo do rei Dom Manuel, o Dom Manuel I, o Dom Manuel dos Descobrimentos. Antes disso, chamava-se a Sala Grande. E nesta sala, com certeza, passeou o rei Dom João I, primeiro rei da dinastia de Avis, e os filhos dele, todos os filhos. Eu, aliás, já esteve aqui para fazer um programa sobre os filhos de Dom João I. O Camões chamou-lhes ínclita geração de altos infantes. A palavra ínclito é um latinismo. Camões meteu muitos latinismos no português e alguns ficaram. Este foi dos que ficaram. Ínclito. Ínclito quer dizer ilustre. Ilustre. Ínclita geração de altos infantes. Bom, e os infantes da ínclita geração, como sabem, é o rei Dom Duarte, foi rei e foi um escritor, o autor Leal Conselheiro. É o irmão logo a seguir, que é o Dom Pedro. O Dom Pedro que morreu aqui às portas de Lisboa, em Alfarrobeira. Depois o Dom Pedro é o infante Dom Henrique, o famoso infante de Sagres, dos Descobrimentos. E depois do infante Dom Henrique é o Dom João. Esse Dom João fez um casamento muito rico, casou com a filha do primeiro Duque de Bragança. E, portanto, teve uma vida muito sossegada. Mas olha, foi ele o construtor daquela lindíssima igreja que há no Castelo de Palmela. Bom, e o mais novo é o infante Dom Fernando, o mártir, o que morreu no cativeiro, porque nós não quisemos entregar Ceuta e ele ficou de reféns e, portanto, ele morreu numa agonia. É o infante mártir, é o infante santo. E pronto, quanto à ínclita geração, são estes os 5 infantes. Ora, devo dizer que o Dom João I não tinha 5 filhos, sem falar dos que morreram mais cedo. Ele tinha 6. Só que uma era uma senhora, era a infanta Dona Isabel. E ninguém fala da infanta. Porquê? Só porque era senhora. Nessa altura, contava é os homens. Ínclita geração de altos infantes. Da infanta ninguém falou. E como ninguém falou, eu hoje vou falar. Porque a filha de Dom João I é um vulto de excepcional envergadura moral, mental e até no papel que teve na política da Europa. É uma figura esquecida por nós, portugueses, mas bem lembrada na Flandres, na França, porque é realmente uma grande figura da história da Europa. Vou falar nela. Falar da infanta Dona Isabel num espaço que lhe está imensamente ligado. Eu não sei se ela nasceu aqui, se não. Eu estou-lhes a falar no Palácio da Vila, em Sintra. Este palácio foi muitas vezes habitado pelo rei Dom João I, que era o pai dela. Estou agora a falar-lhes numa sala, chamo-lhe Sala das Pegas por causa do teto, é outra história que lhes vou contar, mas o nome que lhe davam era a Sala do Paramento. Do paramento por isto. Era aqui que o rei aparecia. Quando vinham fidalgos, nobres, pessoas, embaixadores, vinham para o verem, ele era nesta sala que aparecia. Paramento. Aqui, por esta porta, ficava-se numa antecâmara. A antecâmara depois dava ainda para uma antecâmara e depois a câmara. A câmara era onde se dormia. Dormiu lá tantas vezes o rei Dom João I, certamente lá dormiu também a rainha Filipa de Lencastre, e foram eles os pais da infanta Dona Isabel. Ela nasceu em 1397, esta data é importante, portanto nasce ainda no século XIV, 1397,
e só vem a casar em 1430. Portanto, já casou com 33 anos. E a maior parte do seu tempo ela passou junto do pai, isso não há dúvida nenhuma, até porque ela tinha um convento que protegia. É o convento da Penha Longa, aqui em Sintra. O convento não devia estar longe do palácio onde ela morava. Eu suponho que ela terá olhado muitas vezes para o teto, que está cheio de pegas, como veem, e terá perguntado, também perguntou à mãe, perguntou ao pai, ó pai, o que é que querem dizer aquelas pegas? E eu não sei o que é que lhe responderam. Se soubesse, dizia aos senhores telespectadores, mas realmente não sei. Sei que hoje conta-se uma história, que não é verdadeira, mas é o que contam os guias turísticos. Parece que o rei estava aqui com uma dama do passo, e, enfim, estava numa atitude, não tinha mal nenhum, hein? Não tinha mal nenhum. Mas a rainha, veio lá da câmara, achou aqui esta porta, olhou, mas o rei disse, não é nada do que tu julgas, não é nada do que tu julgas. Não foi por mal, foi por bem, por bem. Bom, é claro, toda esta gente do passo achou graça, olha, foi por bem, por bem. E então mandaram pintar o teto com aquelas gralhas todas a dizerem, por bem, por bem, por bem. Isto é uma lenda, isto não é verdade. O que é verdade é que cada um daqueles pássaros tem uma rosa vermelha, que é a rosa de Lancastre. É uma homenagem à rainha que era Filipa de Lancastre. A família inglesa dos Lancastres tinha por emblema uma rosa vermelha. E o rei teve esta ideia gentil quando a rainha, a caminho da sua câmara, passasse aqui, via a rosa vermelha da sua família contada constantemente no teto. Esta é a razão verdadeira. Não sei o que é que dizia a nossa infanta. Sei que ela nasceu em Portugal, andou muito por aqui e só casou com 33 anos. E casou com quem? Casou com o Duque da Borgonha, Conde da Flandres e Duque da Borgonha, Filipe o Bom. Também já não era muito novo, já tinha passado. Eu suponho que era um pouco mais velho do que ela. Eu tenho a ideia de que ele teria 39 anos. Mas também não se sabe ao certo em que ano ele nasceu. De qualquer maneira, era um homem na força da vida. A princesa foi daqui para Bruges e casaram em Bruges. Casaram numa casa que ainda hoje lá está, o Hotel de Ville. E foi a mais sensacional, a mais extraordinária festa de casamento que se tinha até então feito na Europa. Ele pôs em Bruges fontes, em vez de deitarem água, deitavam vinho, outros deitavam águas de rosas, havia comida para toda a gente, naquelas praças, diante dos palácios, havia mesas postas com carros assados, foi a maior festa que se fez na Flandres. E é assim que a nossa infanta, Dona Isabel, irmã dos príncipes da ínclita geração, vai para a Flandres e é duquesa da Borgonha e condessa da Flandres. Devo dizer que não era nada, nada, nada um papel simples. Continuo no Palácio da Vila, o chamado Passo da Vila, Sintra, e neste momento estou no quarto, que era o quarto de dormir, do rei Dom João I. Era nesta casa que ele dormia. Devo dizer que a decoração, esta decoração de azulejos que vêm à volta, já foi feita depois pelo Dom Manuel, mas é século XVI, tudo isto é do século XVI, e isto é, faz do Passo da Vila um monumento extremamente importante, porque é o único passo real do século XVI que está praticamente intacto. Aqui, para isto estar completo, só falta o rei. Realmente, isto é, era aqui, era nesta janela que está na nossa frente, que o Dom João I de manhã via ao dia. Vejam, agora o que se vê é o Castelo dos Mouros, mas era isto, era realmente o aposento do rei. Mas eu o que lhes tinha dito é que o papel
da nossa infanta não era nada fácil. Nada. Isto por várias razões. Primeira, o Duque da Borgonha estava em guerra aberta com o Rei da França. E não lhe faltavam razões para isso. O Rei de França tinha mandado assassinar à falsa fé o pai do Duque da Borgonha. Convidou-o lá para um jantar e quando ele ia praticamente sozinho a atravessar a ponte para o sítio onde ia jantar, mandou meia dúzia de guerreiros caírem sobre ele e à machadada mataram o Duque da Borgonha. Portanto, o Filipe Bourbon, filho do assassinado, tinha essa conta a ajustar com o assassino do seu pai. Segundo, os duques da Borgonha tinham um projeto de Europa diferente da Europa atual. Diferente. Era um projeto mais do tipo do Carlos Magno. Como sabem, esta Europa histórica que a gente conhece tem dois blocos. Um bloco germânico, a Alemanha e a Áustria, e um bloco francês, a França e depois para lá de cá a Espanha. Ora bem, o projeto dos duques da Borgonha metia ao meio uma faixa intermédia que vinha desde o norte da Itália até aos Países Baixos, uma grande faixa que de certo modo mantinha o equilíbrio europeu. Dessa antiga fatia, o Duque da Borgonha tinha a Borgonha. A Borgonha fica hoje praticamente no centro da França, naquela altura era muito ao sul e ainda com uma parte na Alemanha, uma região muito rica. Os melhores vinhos da França são na Borgonha, uma terra extraordinária, realmente extraordinária. Bom, e tinha, além disso, todos os Países Baixos, a Bélgica, a Holanda, o Luxemburgo, o Orange, tudo aquilo, toda aquela faixa para o Mar do Norte, tudo aquilo era dele. Portanto, ele era incomparavelmente mais rico que o Rei da França, mas sem comparação. Davam-lhe até o nome do o Grão Duque do Ocidente. E era o mais poderoso dos príncipes que governavam a Europa. Isso era. Simplesmente. Isto de príncipes não basta ser rico. O mais importante é a cabecinha. E ele, o Filipe o Bom, não era o homem para fazer coisa nenhuma. Ele não fazia nada. Mandava fazer, deixava correr. Era um homem que adorava o luxo, queria grande ostentação, apresentava-se sempre com umas comitivas extraordinárias, com uns quanto a fato, ia sempre vestido de preto, completo, desde que lhe mataram o pai, ele estava de luta. Aquele preto queria dizer ódio ao Rei da França. Mas era um preto carregado de diamantes, de esmeraldas, de rubis, de pérolas, era o príncipe mais rico de toda a Europa. Só que ele não gostava de trabalhar. Ele não fazia nada. Para terem uma ideia, ele nem o testamento foi capaz de fazer. Chamou a mulher, a nossa infanta Dona Isabel, e disse: ó, Isabel, faz lá o meu testamento. Então como é que é isso fazer? Faz como tu quiseres. E a infanta Dona Isabel é que fez o testamento do Duque da Borgonha, imaginem. Tinha um chanceler, governava, um primeiro-ministro, que era bom, era muito bom, o chanceler Roland, e que era um homem atilado e bom administrador, que ia simplesmente, o Rei de França queria acabar com a Casa da Borgonha. E então, com intrigas, com ditos, com mentiras, conseguiu levar o bom do Duque da Borgonha a mandar embora o chanceler Roland e a substituí-lo por um outro, um tal Coigny, que era um homem, era um espião, era um homem a soldo do Rei de França. E, portanto, servia muito bem, o senhor Duque da Borgonha, mas estava lá, também recebia dinheiro do Rei da França, e recebia dinheiro do Rei da França para, pouco a pouco, ir entregando as chaves da Borgonha e, por exemplo, todos aqueles castelos, as cidades do Somme, e regiões, pouco a pouco, com este pretexto, com aquele, e entregando tudo ao Rei de França. Ora bem, estamos nesta fase, quando o Duque da Borgonha casa
com a princesa portuguesa, e a princesa portuguesa era muito esperta, muito. Bom, em primeiro lugar, a princesa, como sabem, era filha da rainha Filipa de Lencastre, portanto, pelo lado da mãe, era inglesa. E o coração puxava-lhe todo para o lado da Inglaterra. Em segundo lugar, era muito esperta e percebeu logo que o rei de França estava a tentar, pouco a pouco, destruir essa grande potência europeia que era a Borgonha. E, portanto, contra a França só havia um aliado, era a Inglaterra. E havia duas políticas possíveis. Uma era ou a Casa da Borgonha se aliava ao rei de França, que a queria comer, ou a Casa da Borgonha se aliava à Inglaterra, que queria comer a França. E ela energicamente impôs a política da aliança com a Inglaterra. E se o projeto político da nossa infanta tem ido por diante, hoje a Europa era diferente. Era diferente. Não sei se era melhor, se era pior, mas seria diferente. Por quatro vezes, o Duque da Borgonha teve que se encontrar com o rei da França, não foi lá, mandou a mulher. A mulher é que fazia os tratados, fazia os acordos. Ele gostava da mulher, admirava-a muito, e eles tiveram um menino. O menino nasceu, mas era uma corte muito rigorosa de etiqueta, e uma corte com etiqueta não deixa a senhora duquesa dar de mamar ao menino. Disparado. Agora, uma duquesa a dar de mamar a um menino, isso não pode ser. Escolhia-se lá uma grande fidalga e era ela que dava de mamar ao menino. Bom, e o menino morreu. Grande desgosto. Porque o Duque da Borgonha já tinha sido casado duas vezes, mas não tinha conseguido ter filhos. E agora, da portuguesa teve aquela criança. Bom, bem, segunda vez, segunda gravidez, segundo menino. Escolhe-se outra fidalga, muito importante, para estar dado um menino. E o menino, segunda vez, também morreu. Morreu. Bom, é um desgosto, então, como é isto? Terceira vez, vem o menino, e aí diz a nossa Dona Isabel: este que lhe dá de mamar sou eu. Disparate. A senhora duquesa não pode dar de mamar ao menino. As duquesas não vão mamar. Não pode ser. A duquesa arranja. Ela, eu quero lá saber das etiquetas, eu quero é o meu filho vivo. E assistiu-se a este escândalo na corte. A duquesa, quando chegava às horas, chamava o bebê, tirava o peito e dava-lhe de mamar. Nunca se tinha visto uma coisa dessas na Europa. Bom, mas ela dizia, é o sangue das mães que torna as crianças saudáveis. Bom, e esse menino, esse não morreu, foi crescendo, crescendo, fez-se um rapagão, era um atleta, é o famoso Carlos o Temerário. Vou-lhes contar agora o fim desta história do Carlos o Temerário, ainda aqui no Palácio da Vila, mas num outro lugar. Esse outro cenário é a Capela Real do Palácio. Bom, é um lugar que é emocionante. Quem o fundou foi o rei Dom Dinis, e naturalmente a mulher, a rainha Santa Isabel. Foi a Santa Isabel quem dedicou a capela ao Espírito Santo. Como sabem, o Espírito Santo é o espírito que ilumina o mundo. E é o símbolo do Espírito Santo é a pomba. E estava ali ainda restos da pintura que ela tinha mandado fazer, a pomba do Espírito Santo. E no século passado, o arquiteto Raulino mandou repetir exatamente como era ali, a pomba por toda a capela. Depois o Dom Afonso V, o africano, aumentou um pouco a capela. O altar-mor é de Dom Afonso V. Reparem, ao meio parece que tem um tapete, chama-se um tapete alicatado. Era um tapete de pedaços de cerâmica polícroma, todas as cores, e compostos como se fizessem um tapete oriental. São raríssimos no mundo os tapetes alicatados. Um dos mais perfeitos de todos. É o que além se pode ver. E há o teto. É um teto de alfares, também do século XV. Uma arte que os mouros, ou descendentes de mouros, ou não sabemos se ainda artífices mouros,
fizeram este teto em madeira de carvalho, um teto mudéjar. Tudo isto aqui tem muitos, muitos séculos. Mas eu vim ao cenário para lhes contar a história do Carlos o Temerário. A mãe, a nossa infanta, educou muito à portuguesa. O rapaz sabia ler, sabia escrever, sabia muito. Olha, infanta mandou vir de Portugal o Vasco de Lucena para descrever a história do Carlos Magno. O Vasco de Lucena escreveu a história do Carlos Magno pelo aprender o que era um grande conquistador, e o rapaz quis ser um Carlos Magno, quis fazer outra vez um grande império. Ele gostava tanto de Portugal que costumava dizer, imaginem isto, na Borgonha e na Flandres: nós, os portugueses. É claro que os franceses ficavam furiosos, furiosos. A verdade é que, enquanto o rapaz crescia, a infanta portuguesa não se desinteressa de nada do que acontece em Portugal. É muito importante, tudo quanto... Olhem, quando morre o rei Dom Duarte, que era irmão dela, ela mandou pôr de luto as cidades da Flandres. Havia programadas umas festas, ela diz, não há festas enquanto morreu o rei de Portugal. Depois, o outro irmão, o Dom Pedro, mataram-no em Alfarrabeira. Mataram-no, não lhe quiseram dar enterro. Não, ele tinha um túmulo na batalha, na Capela do Fundador. Lá está aquele lindo túmulo que era para ele. Mas o rei, por desprezo, não o quis meter lá. Ela mandou aqui um embaixador, o Dião de Vergy, a dizer, vocês têm de cumprir a vontade del rei meu pai. Foi o meu pai quem mandou fazer aquele túmulo na batalha. Eu quero que levem para lá o cadáver do meu irmão. Se o não levarem, entreguem ao meu embaixador, porque eu aqui, na terra onde mando, sou capaz de lhe fazer o túmulo de que ele é merecedor. Bom, perante esta imposição, lá levaram os restos mortais para a batalha, e é lá que estão os restos do infante Dom Pedro. Mesmo quanto ao Dom Fernando, que morreu prisioneiro, porque não deram Ceuta por ele, ela, já em 1470, mandou fazer uma capela especial em Santo António da Sé, o que lá está hoje é completamente diferente, mas havia ali uma capelinha do Santo António, e ela mandou fazer uma capela dedicada inteiramente ao seu irmão, o Infante Santo. É a minha convicção pessoal de que foi nessa altura que se fizeram os famosos painéis do Infante Santo. Tudo aquilo rescende à arte da Borgonha e rescende à ternura fraternal da nossa infanta Dona Isabel. Até o irmão mais velho, que morreu pequenino, tinha 10 anos, mas ela já o conheceu, pois ela mandou da Flandres um túmulo de ferro forjado, muito bonito, que está na Sé de Braga e que hoje pouca gente vê, mas cada irmão, cada monumento. Acaba por se retirar da política quando vê que a linha que ela impõe da aliança com a Inglaterra não é seguida, retira-se, e o filho, o Carlos o Temerário, tenta reconstruir o Império do Carlos Magno. Para isso é preciso ligar a Borgonha, cá embaixo, com os países que dão para o Mar do Norte, fazer todo aquele império, e ataca realmente a Lorena. É nessa guerra que ele perde a vida. Perde a vida porque, entretanto, enfim, os serviços do rei de França tinham muita traição, muita cilada, muito passo em falso, e ele, numa batalha em Nancy, no cerco de Nancy, foi traído pelos seus próprios soldados, foi morto, o corpo ficou ao abandono, e os lobos comeram-no de noite, comeram-no, e quando amanheceu era um triste farrapo aquele que queria ser o segundo Carlos Magno. Também a nossa infanta não teve uma grande sorte. O filho, que a adorava, mandou levá-la dos Países Baixos, onde morreu, para a Borgonha, para Dijon, onde lhe fez um grande túmulo, um para ela, outro para o pai, um sítio, estive lá, aquilo hoje é um hospital de alienados, mas quando veio a Revolução Francesa, quando há revoluções, as pessoas perdem completamente o sentido dos valores, partiram os túmulos
e os cadáveres, os ossos, deram-nos aos garotos, venderam um franco, quem é que quer um braço do Duque? E acabaram os despojos mortais assim, nesse leilão de troça e de escárnio. Hoje ninguém sabe o que é feito das cinzas da princesa portuguesa. Nós próprios, os portugueses, quase a esquecemos. E eu acho que estou a cometer um verdadeiro ato de justiça aqui, na Capela do Espírito Santo, fundada pela Rainha Santa Isabel, recordando esse grande exemplo de vulto feminino que lhe herdou o nome Isabel e que nós, portugueses, hoje quase já mal lembramos.